O Boom ele publicou agora há pouco um shorts no seu canal mostrando um trecho do episódio 74. Esse é o primeiro spoiler em vídeo que foi vazado pelo próprio Boom. E a gente pode ter acesso a algumas coisas interessantes. Principalmente porque a gente aparenta estar numa base provisória dos Skibits E a gente ficou num jeito muito estranho Porque parece que a gente é um dos agentes de inteligência da resistência Mas eu não consegui reconhecer quem que é o um POV cameraman desse episódio Mas como é um trecho, provavelmente tem alguém observando essa filmagem Igual a gente conseguiu ver em outros episódios Bom, gostaria que você comentasse aqui embaixo o que você acha que vai acontecer no próximo episódio Que pode sair entre hoje e amanhã, tudo certo? Então... Muito obrigado a todo mundo que viu esse vídeo até o final. Deus abençoe vocês de coração. Se inscreve aqui e ativa o sininho para quando sair o episódio você não perder nada porque a gente vai reagir ao vivo. Tudo certo? Valeu, falou e fui. Até mais e tchau!